Olá pessoal, bem-vindos a todos, bem-vindos ao canal Dicas de Enfermagem de Fisioterapia com Josenélia Matias. Sejam todos bem-vindos, vocês que estão chegando aqui no canal, aproveitem para se inscreverem, deixar seu joinha para estar aqui ajudando o canal, seus comentários, suas sugestões e vamos para mais um conteúdo aqui no canal. Hoje nós vamos falar aqui sobre o Depo Provera. Eu vou mostrar o preparo e a aplicação deste anticoncepcional, que é o Depo Provera. Então, ela se apresenta numa caixinha, contém uma seringa preenchida de 1 ml. O Depo Provera é aplicada por via intramuscular profunda e é utilizada pelas mulheres, prescrito pelos médicos, a cada 3 meses. A Depo Provera se aplica. É uma medicação anticoncepcional trimestral. Então, vocês vão ver aqui o preparo e a aplicação deste anticoncepcional. Enquanto isso, vocês sejam todos bem-vindos e não esqueçam de deixar aquele joinha para sempre estar fortalecendo o canal. Vamos lá para mais um preparo de uma medicação. Sim, então vou pegar aqui a caixinha. Vamos abrir a Depo Provera. É bom que veja aqui que ela vem bem embalada. A gente vai só montar, encaixar a agulha com a seringa. Veja como é bem simples o encaixe. A gente vai fazer movimentos bem leves para agitar um pouco. Olha que a Depo Provera se apresenta nessa embalagem. Como falei, é um anticoncepcional trimestral. Ele é aplicado por via intramuscular na região glútea. Eu vou calçar aqui as luvas para iniciar a aplicação. Vamos fazer a antissepsia da pele. A paciente preferiu ficar em pé, mas o correto é mandar deitar. Então eu desfoquei aqui um pouco as imagens, gente, para não expor muito a paciente que não pode. Veja aqui a aplicação lentamente. Pode ser feita a técnica em Z, como eu estou fazendo aí. É uma medicação leitosa, um conteúdo leitoso e praticamente não dói.